347 com o deputado federal Glauber Braga, do PSOL do Rio de Janeiro. Deputado, essa semana o governo Temer beneficiou a candidatura do Alckmin, pressionando a partidos do Centrão que pudessem fechar com outra candidatura. Como você vê essa prática? Outra questão também, foi decretada um escritório de advocacia especializado em insolvência para organizações Abril. É uma desvirtuação da realidade que penaliza a mídia golpista? Olha, primeiro dizer que eu acho que a gente não pode mais chamar essa turma de Centrão, sabe? Democratas, PP, PRD, são direitão. É o direitão fisiologicão. É isso que eles representam, porque eles continuam com o mesmo programa que está sendo tocado pelo governo do senhor Michel Temer. E essa aliança tucano-temerista de desmonte do Estado fica ainda mais evidente quando o Palácio do Planalto se movimentou para que esses partidos viessem apoiar o senhor Alckmin. Eles precisam de muito tempo de TV, porque eles precisam enganar as pessoas. Tem aquela história, né? Que para quem não tem o que dizer, muito tempo acaba tendo o efeito contrário. Mas eles acham que precisam de muito tempo porque eles precisam enganar. Mas as pessoas não vão se deixar enganar por esse programa de privatizações, de reforma da Previdência, de agudização da reforma trabalhista, de congelamento de investimentos em saúde e educação por 20 anos. Que os tucanos e os temeristas se juntem para lá, que a gente vai vir do lado de cá, apontando essas contradições e demonstrando que esse programa do golpe não pode continuar. Sobre o que está acontecendo em relação à revista Veja, né? Olha, a gente sempre soube qual foi a linha editorial da revista Veja, que teve uma ampla relação com os segmentos do mercado financeiro e aquilo que eles representam. Agora é a captura total e completa, né? Ou seja, é aquilo que já era evidente se tornando algo mais evidente ainda. Se é um golpe do lado de lá, eu nem sei te dizer, mas que a linha editorial que já vinha sendo colocada em prática, ela se agudiza com esse tipo de intervenção, onde o poder econômico cada vez mais captura veículos de comunicação para atender os seus interesses sem nenhum tipo de compatibilização ou fingimento, eu acho que a gente tem aí mais uma demonstração do que essa turma do sistema financeiro e articulação com as multinacionais do petróleo são capazes de fazer para que os seus interesses possam prevalecer. TV 247 agradece, Lau.